minha parte, só tenho que agradecer a cada um de vocês aí por tudo que vem feito. Tá difícil pra mim falar, mano. O bagulho é... Meu pai falou, a semana toda nós vivendo o bagulho. Fizemos de tudo pra lotar os busão. O tio Filho tava no carro comigo, viu? Eu tava chateado porque o busão tava com muita gente dentro, mano. Eu queria ter mais busão ali pra pessoa ter mais o quê? Tranquilidade, mais à vontade pra vir pro jogo, pra torcer pra gente. Mas o que a gente fez, mano, eu fico feliz porque, pô, a gente tirou toda a comunidade nossa lá de Diadema pra vir até aqui pra prestigiar nós, mano. Muita gente que torce contra nós hoje vai estar aí. Pode estar torcendo contra nós, mas eu duvido se a gente fazer um gol ali, os caras não vão estar vibrando. Vai estar segurando ali, mas vai estar vibrando por dentro. Sabe por quê? Porque os caras lá da nossa quebrada, mano. Quem é da nossa quebrada vai gosta de nós, mano. Uns vão odiar nós, mas querendo ou não, nós é o top, mano. Ali nós faz o bagulho, nós faz a correria. Nós faz porque nós gosta, mano. Porque nós gosta. Olha o time que eu tenho aqui. Todo mundo fala, porra, Jean, olha o time que você tem, você tá pagando pra caralho. Mal sabe que meu pai não tem condições de pagar um churrasco no final do jogo. Mas isso aqui é amizade. O que vai ganhar isso aqui, esse campeonato aqui hoje, é amizade, mano. Minha mulher falou, vou fazer esse negócio pros jogadores. Eu falei, puta, mano, fazer esse negócio aí vai mexer com o emocional. Ela falou, tem que mexer com o emocional. Vai mexer com o brilho de todo mundo, sabe? Porque a família ganha jogo. Quem tava com nós desde o começo do campeonato era a família nossa. Então, mano, hoje quem vai ganhar o jogo aqui é nós, mano. É isso aqui, ó. Todo mundo fechado, do começo ao final. Independente de chegar lá no jogo, lá estiver passando por um momento difícil, a gente vai levantar a cabeça e mostrar que a gente é competente. Fechou? Não vai ganhar essa porra aí hoje, mano. Hoje é nós, caralho. Bora, poxa aí, mano. Eu coloquei aí no... Hoje de manhã aí no grupo. E vocês querem rodar no futebol e... Caraca, sabe como é difícil montar um elenco desse aqui. E vários vêm, porque gostam do time, gostam de mim. E a palavra é agradecer, não tem nem o que falar, mano. E obrigado aí por trazer esse caneco lá pra Dona Sul, né? E faz tempo, o último time que tinha uma que representava lá a quebrada era Fundão. Hoje tá andando mais devagar, mas também são parceiros e quero agradecer aí, só isso. Yeah!
Quando a pitua abre pro fim de papo. Abre pro Thiago Mato. Lá vem Panela, Jorge pela esquerda, a bola batida. Thiago Mato, Jean, pela direita da bola, vem a batida. Mas eu acho que é tudo propósito de Deus. Deus colocou na mão do Dida para decidir na classificação nossa nos pênaltis, nosso título nos pênaltis. Só agradecer a comunidade que vem em peso aí e vocês pela participação aí. É agora nós. É comemorar. Agora é festa na favela, o bagulho vai ficar louco agora. O título sem sofrimento nenhum, né? Nossa, cara. Eu falei de uma passada. Primeiramente, agradecer a Deus por essa oportunidade. A gente que é de família simples, família humilde. Onde o time é tocado pela própria família, eu falei sábado passada, com 3, 4 pessoas que amam o futebol. Nós não temos recurso, cara, a não ser amor no coração para dar para esse povo que merece um pouco de alegria. Eu pude contribuir, eu posso contribuir, eu estou feliz porque eu sei da força, o quanto é importante, a gente é importante para fazer algo importante. E o Nacional mostrou hoje que não precisa ter dinheiro para você ser campeão, não precisa ter dinheiro para você ter felicidade, basta ter coração, ter Deus na frente de tudo e procurar fazer o melhor para as pessoas que precisam um pouco de alegria, cara. Então, para isso não tem preço, cara. Eu estou maravilhosamente hoje rico, feliz. Quero ter a oportunidade de mandar um abraço para minha mãe lá no norte de Minas, para as minhas irmãs, meus sobrinhos, meus primos, porque isso aqui não é todo dia que acontece, cara. É muita luta. Só eu, minha esposa e meus filhos sabem o que nós estamos fazendo há muito, muito tempo.
para ver as pessoas felizes. O Jean saiu do profissional para ajudar eu a realizar um sonho aqui do Nacional, a fazer nosso povo aí feliz. Então isso tem dinheiro que pagar, cara. Jamais esse jogador será esquecido por mim, por minha família, porque isso é o que fica no futebol. Parabéns vocês pelo trabalho, parabéns mesmo, Deus abençoe vocês por tudo, cara. Pessoal da organização aí, parabéns, o Léo e todo mundo aí, ó. Só Deus pra vocês, pessoal. Obrigado mesmo, de coração. É isso que eu dizer pra vocês, obrigado mesmo, cara. Só Deus. Tô feliz, eu sou campeão. Nacional é campeão 2018 da Zona Sul, de forma invicta. Merecimento, né, cara? Obrigado. Dina, pela segunda vez você teve obrigação de sair do banco e entrar só pra pegar pênalti. O que que passa na cabeça do goleiro nessa hora? A obrigação não, né? Vamos se dizer herói do time, com a ajuda de Deus consegui pegar dois pênaltis novamente e ajudar meu time a ser campeão pela primeira vez do Nacional na Copa Leões. Agora eu quero saber dessa personalidade de pegar a bola, colocar debaixo do braço e falar eu que vou bater o pênalti do título. Ah, essa foi na hora, nós tem que resolver, né? Tem que chamar a responsabilidade. Falei, eu ia bater antes, segurei e falei, vou pegar o próximo e depois eu bato pra acabar o jogo. E fala da sua sensação, você tava lá no banco, tava 2-0, tava tudo tranquilo. Quando você viu o Panela fazer 2-2, em algum momento deu friozinho na barriga, ficou em dúvida se ia dar ou não hoje? Então, deu muito frio na barriga sim, até porque o time dos caras é muito bom. Jorge destaca bem, Ramires bate bem na bola os dois. Confesso que fiquei com um pouco de um gelo na barriga por conta disso, entrei frio no jogo, mas graças a Deus consegui. Beleza, então agora é comemorar. Agora é comemorar e fazer bagunça até amanhã. Valeu, Dina. Valeu, obrigado. Panela, vice-campeão da Copa Leões. Parabéns.